caindo, mas ainda estava cumprindo. Enfim, mais uma parte maravilhosa de nossas vidas. Boa noite a todos. Eu tenho algumas palavrinhas para vocês. Não, resumindo, melhor. E eu não dava nem para acreditar. Me lembro como se fosse ontem, meu primeiro dia de aula, quando eu era bem novinho. Os anos passaram, mas era mais rápido que todos esperavam. E hoje estamos aqui, na nossa formatura do terceiro ano. Inacreditável, porém maravilhoso. Foi um ano muito difícil, muito agitado. Muitas saídas, muitos amigos e também muita cobrança. Mas tanta cobrança valeu a pena. Pois hoje estamos aqui realizando um sonho que muitas pessoas querem, mas não podem. Sonhos. Quem não tem sonhos? Nós, seres humanos, sempre estamos em busca de alguma coisa que parece não chegar. E quando acontece, ficamos completamente insatisfeitos. Um de nossos sonhos é entrar logo na faculdade. Quando estamos na faculdade, queremos logo terminar para exercer nossa profissão. Quando, enfim, estamos trabalhando, ficamos à procura de alguém para dividir o amor, as emoções, os problemas. E quando finalmente encontramos esse alguém, ainda queremos formar uma família e continuar buscando a concretização de nossos sonhos. Às vezes, algumas pessoas esquecem de viver hoje e ficam nessa busca incansável pela sua realização pessoal e profissional, planejando coisas para o futuro. E quanto menos percebem, tudo acabou. Por isso, vive intensamente, cada dia como se fosse o último. Ame, chore, vá em busca dos seus sonhos, não pelos outros, mas por você mesmo. Pois como diz aquela frase, colhemos um resultado proporcional aos nossos esforços. Então, esforce e não desista fácil das coisas que você acredita que conseguirá. Quero agradecer aos nossos pais que sempre nos apoiaram para sermos fortes e capazes de conseguirmos qualquer coisa. Aos professores, principalmente, apesar da bagunça e de alguns desentendimentos, sempre no fundo vocês querem que nós sejamos melhores no que fazemos. Graças a vocês, é claro que sempre fizemos força para seguir lutando nessa batalha da vida. Eu desejo a todos que sejam muito felizes e consigam realizar todos os nossos desejos. E que no mais tempo que passe, eu mais longe que esteja, vou lembrar com muito carinho e afeto de todos vocês. Então, até mais. Aproveitem a noite, que hoje era nossa. E que Deus nos ilumine e nos proporcione encontros na estrada da vida. Felicidades.